Do not a tree. Salve aí que tá chegando. Deixa eu só configurar essa live aqui, galera. Só um minuto. Configurar que agora o YouTube mudou os Paranauê aqui, tá? Beleza. Vamos lá. Ai, galerinha. E aí, galera, como é que vocês estão? Vocês estão bom, mano? Espera que eu já respondo vocês. Salve, Luiz Ferreira. Acho que porra é isso aqui, meu irmão? Olha que coisa chata, mano. O cara já trocou o nome da conta e tá aparecendo essa porra aqui, velho. Aí, galera, eu odeio. Agora não tira essa porra daqui, mano, ó. Ai, meu Deus do céu, velho. Essas caganeiras dessas contas também, vou te falar, viu, mano. Umas desgraça, mano. Nem pra, não parece nem opção pra você tirar, mano. Umas pragas essas contas, velho. Umas pragas, mano. Sei de onde que o Bruno tira esse cemitério brabo, mano. Filho de rapariga. Dá um ódio, mano, essas contas, mano. Salve, Chiro. Salve, Iranildo. Não sei, é o Bruno Soares, mano. Por que que você não salvou, caralho? Quando você confirma essa desgraça, você salva, mano. Eu vou colocar qualquer nome nessa desgraça aqui se aparecer de novo, mano. Na moral, eu vou colocar cu latejando, mano. Tomar no cu, velho. Lourão fenomenal, sabe? Ah, vai tomar no cu, Bruno. Esse negócio não sai da tela, velho. Aí, galera, vai com essa bosta aqui na tela. Vou mudar o nome, mano. Ah, a conta do cara tudo bugada, velho. Vai tomar no cu, mano. Ah, vou colocar aqui, mano. Cu cabeludo, mano. Cu cabeludo. Pra nem saber. Cu. Não, pera aí. Vou colocar cu cabeludo oito bopô. Cu cabeludo. Eu falei, né? Cu cabeludo. Pontinho. Oito bol. Pronto. Aí. Olha lá, ficou cu cabeludo agora. Ah, tomar no cu, meu irmão. Eu avisei, né, mano? Eu avisei, mano. Por que que trocou o nome e não salvou essa porra, meu irmão? Ah, tomar no cu. Vai ficar cu cabeludo agora, mano. Ah, eu avisei, mano. Não começa, maestro. Não, não, não. Isso agora vai ficar cu cabeludo, olha lá. Cu cabeludo 8 bol, mano. É um nome bom, nome bom. Vai ficar isso aí, mano. E já vou em Berlim, ó, que esse pouquinho de ficha. Eu tô nervoso. Ah, tomar no toba, mano. Vai ficar cu cabeludo o nome da conta agora. O Bruno disse que não tinha jeito de tirar o caralho. Agora vamos pra cima, mano. Vambora. Tomar no cu, mano. Quem tem feed de cabelo. Rapaz. Live do cu cabeludo. Troquei mesmo, mano. Troquei mesmo. Eu avisei, mano. Falei pra quando salvar, quando troca o nome, salva, porra. Aí fica essa perrenha do caralho, mano. Hoje eu só tô o ódio, mano. Hoje eu só tô o ódio nessa porra, mano. Rapaz, hoje. Eu não quero conversa com ninguém, mano. Na moral, vai falir. Eu quero que falir mesmo essa porra. Eu quero que se foda tudo hoje, mano. Se falir, problema meu, Iranildo. Não é seu, mano. Vou falir o cu do teu pai, Iranildo. Fala da puta. Pelo amor de Deus, mano. Só tô o ódio, mano. Vou pra Berlim logo que eu só tô o ódio, mano. Ah, vou pra Berlim logo que eu só tô o ódio. Amiga, aqui não tem disso não, mano. Já vou pra Berlim que eu só tô o ódio hoje. Que é o maestro essa porra, meu irmão. O melhor jogador do mundo.
E aí, amor? Como é que você tá? Hã? Tá cansada? Até imagina, mano. Obrigado. Não é fácil. Falei um caralho, aqui é o melhor do mundo essa porra. Aqui não dá moleza não, tropa. Para de pegar. Eu sou o melhor do mundo, Bruno. Você quer ensinar o maestro, mano? Tomar no cu, Bruno. Tomar no cu. Eu sou o melhor do mundo, tropa. Ô, Bruno, eu sou o melhor do mundo, galera. Quem deixou o like, digita um aí, tropa. Na moral, mano, tem um potencial aqui, mano. Coloquei a conta aí do menino aí, ó. Cu cabeludo, oito bom, mano. Só de raiva. Eu sou o melhor do mundo. Eu, mano. Eu. Hoje não vou perder para ninguém, mano. Não vou perder. Compartilha essa live, manda o Pix e faz a desgraça que hoje o pai tá enjoado, mano. Vou acabar com tudo hoje, mano. Minha namorada chegou, dá um beijo aqui, mano, na minha boca. Vai acabar com tudo aqui, esse caralho. Quer que se foda? Manda um salve pra minha namorada aí. Manda um salve pra minha namorada aí, tropa. Ah, tá doido, tropa. O café eu já fiz, tá, amor? Tá. Cê, tá aberta, amor? Obrigado. Nossa, até energético minha namorada traz pra mim. Cê é louco, Joe. Depois eu volto. É isso aí, amor. Vou tomar na latinha mesmo, né, amor? Sim? Pode ser. Bruno Jacobi, salve Bruno Jacobi. Como é que você tá, Bruno? Você tá bom, mano? Galera, lembrando que eu sou o melhor jogador do mundo, tá na atualidade, mano. Pode deixar ali que eu já pego. Deixa eu, agora a saída é minha. Lembrando, tá, tropa? Eu sou o melhor do mundo, mano. Não, não existe, não existe. Não tem jogador para bater de frente com o maestro aqui, mano. Não tem. Para aí, amarela. Amarela, tu para aí, mano. Puta que pariu, já fiz uma pequena cagueixa aqui, troca. Essa bolinha ficar ali na frente. Galera, deixa o likezão aí, tropa, tá? Não custa nada deixar o like, tropa. Uma delícia. Desgraça, Adriano. Eu fiquei de pacal, Adriano. Vambora. Ih, galera, esse cara deve estar de linha. Boa tarde, Iranildes. Oxe, que loucura é essa, bebê? Que loucura é essa? Ai, ai, meu Deus do céu. Galera, é o seguinte, mano. Essa preta tá meio carbojada, mano. Deixa eu ver aqui, tropa. Se eu dou só um toquinho nela, mano. Naquele pique do baby, mano. É, tá bom, deixa ela aí. Não foi aquelas coisas, né? Que eu vou matar puxando que eu quero pegar posicionamento. Beleza, agora eu vou bater aqui, galera, pra essa bola ir pra lá. Quero pegar o posicionamento assim, ó. Galera, deixa o likezão aí, tropa. Na moral, tropa. Nossa, eu não acredito que eu fiz isso, tropa. Não acredito não, velho. Pera aí, galera. Deixa eu largar esse energético aqui, mano. Meu Deus. Ah, não, velho. Não acredito que eu fiz isso, não, tropa. Eu tenho que pegar meu taco aqui, galera. Eu não inclinei o telefone pra mirar, tropa.
Ixi, ficou muito baixo, hein, mano. Errou, gringo. E agora, tropa? E agora, como é que o maestro vai matar essa bola, meu irmão? É, tropa, vamos lá, né? Vamos torcer pra não dar branca. Mas, galera, eu não inclinei o telefone ali, tropa. Galera, é o seguinte, mano. Puxar efeito pra GG. Não é questão de GG, né, bro? A questão é a branca agora, meu irmão. Aí, ó. Galera, eu errei aquela tabela ali, galera, porque eu não inverti o telefone, tropa. Mas vamos lá, vamos caprichar mais, né? Não pode ficar errando com as bolas, não. Vambora. Tremedeira, não, galera. É porque tá liso o telefone, mano. Né? Não tô conseguindo posicionar direito. Pera aí, tropa. Deixa eu só secar a mão aqui. Oxi, mano, que porra é essa? E eu não jogo esse taco, viu, tropa? Deixa eu ver se ele tem outro aqui, mano. Ave, minha mão tá toda suada hoje, tropa. Salve Bruno Andrade. Nossa, a conta dele não tem um reembolso, mano. Não sobe ficha nunca, velho. Né? Não sobe nada, velho. Olha o leve do cara, 7MR Perfect, mano. Olha o leve do cara, galera. Vambora. Ah, que demora. Olhar. Mais uma conta bugada, servidor hack, mano. Ah, desgraça, mano. Ver se ele tem um taco aqui que eu jogo. Ixi, a conta dele tá bem bugada, hein, tropa. Meu Deus, olha pra isso, mano. Olha. Ó, galera, tá. Ixi, Maria, tá bugada, velho. Ó. Eu não consigo. Olha aí, galera. Ó, passando sozinho. Ah, mano, o que que a conta tá bugada, bicho? Ó. Ixi, mano, não consigo pegar nada aqui, tropa. Olha os tacos indo sozinho, mano. Aí, ó. A conta dele tá bugada, mano. Aí, indo sozinho aí, ó. Eu não tô mexendo, porra. Ah, galera, bugou. Não sai daqui, velho. Não sai, tropa, ó. Ave, que conta mais fuleira do caralho, velho. Vai tomar no cu. Ô, não consigo pegar um taco. A conta tudo bugada, doido. Ah, não, velho. Vai tomar no cu, meu irmão. Como é que pode uma desgraça dessa, velho? Não é o celular, rapaz. Que o celular é M51, mano. Respeita. Eu não sei de que desgraça que é isso não, mano. Ah, a conta bugou, velho. Bugou a conta dele, ó, nem vai pro jogo. Ah, galera, pelo amor de Deus, Bruno. Vai tomar no cu, velho. Como é que você pega uma desgraça dessa, bicho? Ah, galera, pelo amor de Deus, mano. Na moral, mano. Bugada, a conta tá bugada, tropa. Mano, aqui eu tenho que tirar só um pouquinho essa minha bola daqui, velho. Beleza. Para aí, bola. Você vai correr desse tanto, maldita. Nossa, eu tenho a roxinha ainda, mano. Ah, galera, eu posicionei pra fazer a tabela, velho. Eu não vi a bolinha, ó. Ai, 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 maestro. Aí você fode tudo, hein, viado. Tem que bater uma força máxima aqui agora, mano. Puta que pariu. Que cagada que eu fiz, meu irmão. Ei, galera, aí é foda, viu, bicho? Eu não vi a porra da bolinha. Desconcentração geral, né, mano?
No Nossa senhora, mano. Eu jogo muito essa porra, meu irmão. Isso é porque eu não vi a bolinha roxa, hein, velho. Caralho, mano. Isso é porque eu não vi a bola roxa, hein, tropa. Eu posicionei, mano, já pra fazer a preta, tá ligado? Puta, minha mão tá suada pra caralho, tropa. Boa noite, Marcelo Ribeiro. Como é que você tá, Marcelo? Você tá bom, meu irmão? E não pega saída, mano. Não pega saída essa conta. Galera, o Bruno tá postando o Pix pra vocês. Quem quiser ajudar o canal, tropa, dá aquela força. Tamo junto. Melhor do mundo, é isso aí, mano. Galera, não peguei nenhuma saída ainda na conta do Bruno, velho. Poxa, agora a conta a dele voltou. Lorde Bruno, lá, ó. Salve, Antônio. Como é que você tá, Antônio? O duro, galera, com a conta. Eu tô com sequência aqui, galera, na continha dele. Não perdi ainda, velho, né? Olha que conta bugada, galera. Demora até pra abrir, velho. Ó. Eu tô tentando pegar outro taco, não consigo, velho. Salve, Daniel Genovese. Como é que você tá, Daniel? E aí, Guilherme? Tá tranquilo? Galera, deixa o likezão insano, tropa, hein? Valeu, Dagmar Viana. Tamo junto, Dagmar. Minha mão tá muito coisada. Não sei o que aconteceu. Mão tá suada. Não tô conseguindo nem jogar. Mão suada, mano. Suada a mão. Hã? Tá bom, não tá? Deixa eu ver se essa preta passa aqui, galera. Passa tranquilo, mano. Pra isso eu tenho que deixar o bolão lá embaixo, né, tropa? Vamos pegar essa bolinha aqui, ó. Um pouquinho de efeito aqui, minha tropa. Vamos pegar essa aqui agora. Galera, deixa o like aí, tropa. Deixa o like. E aí, Douglas, como é que você tá, Marcelo? Você tá bom, mano? Calma aí, gringo. Respeita o melhor do mundo. Galera, deixa o likezão. Salve, Ivanildo Alves. Ivanildo Alves. Vamos lá, galera. Não perdi nenhuma, hein, galera. Vou tentar buscar a sequência de 10 nessa conta, mano. Salve, Ivanildo Alves. Salve, Douglas Rodrigues. Salve, Marcelo Ribeiro. Galera, o Bruno tá postando Pix pra vocês, galera. Quem quiser ajudar o canal, galera, eu vou colocar não perturbe aqui pra ninguém me ligar e encher o saco, tá, tropa?
Mas quem quiser ajudar o canal, tropa, dá aquela força, beleza? Ó, galera, estamos com a sequência, não perdi nenhuma na conta dele ainda, né? Só bura. Vamos lá. Estamos aqui na conta. Só vapo, me dê, papai. Galera, o jogo aqui tá paliso, tá, tropa? Mas tem um porém, mano. Tô com a bola lá em cima, meia ruinzinha pra pegar, mano. E eu tô com essa aqui também ruim, ó. Dá pra me pegar essa lá, velho? Galera, eu tenho que tirar essa bola vermelha daqui, tropa, ó. Meu medo é a porra da branca, velho. Vou ter que buscá-la de qualquer jeito, tropa. Deixa eu ver se aqui vai dar certo, mano. Bom, eu. Ó, galera, que essa verde dele aqui, tropa, eu acho que eu tiro ali, mano. Observem. Bola verde dele. Quase que eu dei uma branca ali, minha tropa. Nossa, não passou lá, hein, família. Beleza. Minha tropa, e agora, tropa? Olha como é que ficou isso aqui, meu irmão. Não tinha que fazer ali, tropa. Não tinha o que fazer, tropa. Não tinha que fazer, mano. Certo, essa preta tinha que ter ficado colado, mas não deu, galera. Eu tentei puxar, mano, pra aquela bola ver se ela ia sair dali, mano. Ver se ela saísse de frente, tá ligado? Tentei puxar pra ver se o bolão visse um pouquinho pra tabelar com a branca, mas não teve êxito, mano. Não teve êxito. Mas tá bom. Peipas, salve Peipas, como é que você tá, Peipas? Você tá bom, mano? Essa bola cai numa dupla, tropa. Ih, assim não vai não, hein, mano. Tem que saber bater pra tirar o bolão. Ixi, ele vai querer defender, mano. Aí vai dar falta, não vai não, mano? Ah, mas é um inocente, né, mano?
o bicho é sortudo demais, mano. Como que essa bola não passa, tropa? Aí, bicho, sobrou uma bola dessa aqui pra mim, eu coloco com a mão essa porra aí, velho. Ixi, galera, isso aí tá errado, mano. Isso aí não vai não, galera. Tá errado. Errou de novo. Não sobra uma pra. Porque aqui não passava, Bruno. Ah, passava. Vai nessa. Esse cara tá muito com sorte, mano. Olha, bicho, a bola que sobra pra esses caras, velho. Vai tomar no cu. Não passava, não, galera. Vocês é teimoso demais, mano. Não sobra uma bola boa pra mim, mano. Desgraça dessa conta também, mano. Não podia perder, não, mano. Não sobra uma bola boa pra mim, essa desgraça, mano. E não tinha fazer. Como foi, ia fazer o bolão parar ali, galera? Nessa porra. Desgraça, esses caras é muito sortudo, mano. Para assim pra mim pra ver se eu não coloco essa desgraça lá dentro. Tomar no cu, meu irmão. Que mirei, Bruno. Não passava, Bruno. A bola não passava aqui não, velho. Lá, você é teimoso. Mirei tudo que tinha. A mira secundária tem que ficar pra cá, ó. Tirei o tanto que podia, velho. Tomar no cu. Esses gringos é muito sortudo, velho. Esses caras é teimoso. Eu tô falando que não passava, velho. Oh, meu Deus. Galera, o bolão tá de frente com a bola, tropa. A bola, se eu tiro mais, eu mato ela. Eu tirei o máximo que pôde, velho. Como é que a bola ia passar? Hã? Ai, que raiva que me dá isso aqui, meu irmão. Esse cara é muito teimoso demais, meu irmão. Hã? Passava teu cu, Vitor, fela da puta. Ednei, salve Ednei, como é que você tá, Ednei? Que porra de conta zarada. Como é que você joga a bola? Olha lá, bicho, a conta que eu não quero ajudar, a bola te foi grudar, ó. Vai grudar duas bolas na preta, velho. Vai tomar no centro do cu, meu irmão. Esse Bruno fela. Essa conta tudo bugada também, velho. Até os tacos não deixam eu pegar taco, mano. Vai tomar no cu, meu irmão. Desgraçado, encostou a bola ali esse filho de rapariga, mano. Bastante. Hã? Tá. Galera, deixa o likezão aí, tropa. Insano.
Ah, mano, era pra mim estar com sequência de 6, velho. Vai tomar no cu, meu irmão. Que desgraça, velho. Vou até acender um Cheeto, mano. Era pra estar com sequência de 6. Eu fiz uma cagada que eu vou te falar, viu? Terminou tudo lá? Hã? Entendi. Eu dropei a roupa ali e coloquei daquele jeito. Mano. Meu Deus do céu. Olha só como é que saiu esse jogo, meu Deus. Tá, mano. Galera, deixa o likezão insano aí, minha tropa. Quem não tem colírio usa óculos escuros. Galera, deixa o like. Quem deixou o like, digita um, tropa. Tô fumando, tá, tropa? Tô fumando aqui no estreia jogabilidade, tropa. E aí, Gustavo, como é que você tá, Gustavo? Lourão fenomenal, salve, Lourão. Valeu, Francisco Xavier, obrigado. Obrigado pelo like, mano. Tem que recuperar a sequência, mano. Bruno falou que falta 2, tropa. Vambora. Valeu, Ricardo Alcadra. Valeu, Marcelo Ribeiro. Tamo junto, hein, mano. Obrigado, galera, pelo carinho de vocês, mano. E quem quiser ajudar o canal com Pix também, o Bruno tá postando aí, tá, tropinha? Não é obrigatório, tá, tropa? Não é obrigatório. Ajuda quem quiser, família. Muitas graças. Quem não tem colírio usa.
deixa ele jogar aí, família. Galera, eu tenho que buscar aquela bolinha agora, hein, tropa. Será que nós busca ela, mano? Bom, aqui ela vai vir pra aqui e vai bater na borda, mano. Galera, eu vou jogar pra ela bater aqui nessa borda, ó, na borda perto da vermelha, e vai descolar minha bolinha. Observe, mano, que eu vou ensinar só uma vez, ó. Ó, vai bater na borda perto da vermelha e vai descolar a bolinha pra nós, tropa. Observe, ó. Ó. Nossa, maestros. Nossa, galera, pena que não ficou muito bom, mas... Passou um pouquinho, viu, galera? Vou tentar fazer uma dupla. Nossa, jogo demais, jogo demais. Minha nossa senhora, mano. Tinha que ser na dupla, galera. Não ia passar. Ave Maria, que sorte você teve, gringo. Filho de rapariga. Se esse bolão parar um pouquinho mais pra cá, você tava fudido. Nossa, normal. E não ia, Bruno. Não ia normal, mano. Não ia normal. Tava muito de frente, mano. Não passava, mano. Tentei colocar o efeito parolando pra frente e pra trás, mano. Não passava, tropa. Se eu tivesse um pouquinho mais de tempo pra pensar aquela bola ali, nós tínhamos ganhado tranquilo, mano. Tá bom, vamos lá. Vamos ver se tem reembolso. Vamos ver o reembolso dessa conta aqui. Eu quero ver o reembolso. Bom, eu perdi duas, já ganhei umas 10, né, mano? Tá bom. Nossa, esse reembolso aqui ninguém merece, né, mano? Minha nossa senhora. Quem que merece um reembolso desse aí? Um M e 300. Minha nossa senhora. Mano, é duro que não pega a saída nem com a vaca tussa, tropa. Não, deu 3M não, Bruno. Ah, mano, eu queria trocar o taco, velho. Mas vai ficar essa porra aí mesmo. Olha a conta, velho. Maestro não é potencial. É, Marcelo, vamos lá. Perdimos uma, né, galera? Joguei 8, perdi 2, ganhei 8, mano. Vambora, a média tá boa. Só que a conta dele não sobe, né, mano? O reembolso... Upload, salve upload. Conta braba de leve baixo, tropa. É complicado, velho. O leve dele é até alto, né, mano? Mas conta bugada, não tem... O reembolso não é fixo, né, mano? Um reembolso bem sujo. Tem que fazer o que tem, velho. É que o cara não vai de branco numa bola dessa? Meu Deus do céu, que mentira. Tá sem comida? O cara não vai de branco nas bolas. É incrível um negócio desse. Não
dá branca nem com a porra, meu. Acho que ele vai querer tabelar no canto, tropa. Tabelar no meio ali, uma duplinha, né? Eu não sei que porra de tabela é essa, mano. Ah, mano, tá de linha, tropa. Tá de brincadeira matar uma bola dessa aí, velho. Ah, vai tomar no cu usando um linho, uma desgraça dessa aí, mano. Leve 72 usando hack, galera. Aí, ó. Nem mexeu na preta, mano. Sabia que tava esquisito isso aí, mano. Ah, galera, usando linha, velho. Aí fica foda, hein, tropa. Sabia disso aí, mano. Tava na cara já, mano, que tava de aplicativo, mano. Tava na cara, não que nem mexia a preta, porque já tava com o aplicativo, né, tropa? O cara é malandro, né, mano? Na moral, tropa. Na moral, brasileiro ainda, hein, mano? Imagina se fosse gringo, eu ia ficar quieto, eu ia dar um desconto. Mas é brasileiro, velho. Não tem vergonha esses caras, velho. Que habilidade, tropa. Leve 72, mano. Aonde que aquilo ali é habilidade, mano? Nem fodendo. Habilidade é isso aqui, ó. Aonde que aquilo é habilidade, mano? Habilidade, esse cara é foda, mano. Habilidade é isso aqui, ó. Ó, isso aqui que se chama habilidade, ó. Sem usar hack, jogar bonitinho, tá ligado? Agora se chamar aquilo lá de habilidade, nem fodendo, mano. Habilidade é meu ovo. Épica, manda o Pix. É, só porque a conta do menino tá falida, vocês falam épica, né, galera? Pô, galera, ninguém ajudou o canal com nenhum Pix ainda, hein, família? Gabriel Henrique. Gabriel Riquelme, salve, Gabriel. Lorde Pimenta, que porra é isso, velho? Nossa, o tal do Lorde Pimenta. Habilidade de hack até minha avó joga. Eu quero ver habilidade pra bater nas bolinhas, tropa. Tá bom, amor, tá bom. Tá top, vida aí. Hã? Thank you.
Isso aqui, galera, se chama habilidade. Maestro, velho. Isso aqui, galera. Isso aqui é habilidade, ó. Hudson Whitlow. Já peguei o anel de Berlim para ele. Se ele não tinha, ele tem. Faltou potência. Faltou potencial, mano. Temos um potencial aí, Bruno. Entrei no clã do Bruno. Aí sim, Renan Lima. Bom, já disparemos mais duas, né, galera? Temos potencial ao Ângelo, mano. Tudo pro Ângelo é cagada. Ô, Ângelo. Pelo amor de Deus, né, Ângelo? Que nem fim de cabelo cu é macaco, Ângelo. Pelo amor de Deus, Ângelo. Tudo pro Uts é cagada, velho. Tudo pro Uts é cagada, esse fela da puta. Punhetão FF, salve punhetão. Essa aqui nós perdeu, né, tropa? Nossa, mas esses caras jogam ruim demais, mano. É só. O cara vez matar, mano, com o bolão pra cá, com o efeito ao contrário. Ele faz uma coisa dessa aí, meu irmão, ó. Joga ruim demais, gringo. Pelo amor de Deus, mano. Temos um potencial. Branca não vai dar porque eu joguei certinho, tropa. Temos um potencial aqui, amor. Quase erra teu cu. Fela da puta. Já tô com sequência de 3, tá? Épica, épica. Se fosse na minha conta, você não falava que era épica, né, mano? Galera, quem quiser ajudar o canal, o Bruno tá postando Pix pra vocês, família, tá? Não vai cair nem uma bola? Não acredito, mano. Meu Deus, galera. Que é isso, mano? Eu desanimo, velho. Porra, mano. Vou perder minha sequência por causa que não cai uma porra numa bola, velho. Aí é osso, hein, velho? Pô, mas aí a conta é bugada demais, Bruno. Não cai uma bola, velho. Ah, galera, que é isso, ó. Ficou facinho, mano. Se cai uma bola, já fechava, ó. Não, vou quitar, não. Vai que ele faz cagada. É, a gente dá saída, não cai uma bola, velho. Como é que pode, velho, um negócio desse?
Vou quitar não, vai que ele faz cagada aí. Coisa que ele vai fazer, né? Coisa que ele vai fazer cagada, mano. Olha, quase deu branca, velho. Ah, mas também, galera, como é que pode, rapaz? Você dá uma saída e não cai um pedaço de nada, velho. Conta do cara é sortuda mesmo, né, mano? Errou. Ave Maria! O Bruno falou quita. Aí, Bruno. Quita, Bruno. Trouxa. Minha nossa. Ai, senhoras e senhores. Meu Deus. E o Bruno falou quita. Vou quitar a mão na tua cara, Bruno. Boa noite, Leandro. Quita, Bruno. Confia, rapaz. Esses caras é ruim, mano. Confia, Bruno. Esses caras é ruim demais, meu irmão. Esses caras é ruim, ó. Já tô com sequência de 10, tropa. Na moral, mano. David 16. Sequência de 4 de novo, hein, mano. Já ganhei umas 20 partidas só nessa conta aqui, tropa. Tá louco. Galera, o Bruno vai postar o Pix pra vocês. Quem quiser ajudar o canal, tá, tropa? Dá aquela força. Tamo junto, família. Deixa aquele likezão insano, tropa. Tô pensando em jogar em Berlim. Joga, mate, que você vai lá, você vai dar bem, mano. E eu tava contando como aquela partida perdida, velho, tá ligado? Contando como aquela partida perdida, tropa. Essa aqui tá perdida já, né, mano? Não pega saída nem com o diabo, mano. E aí, Lorde Pedro, como é que você tá, Lorde? Lorde Pedro. Hudson Ítalo, salve Hudson. É, se não pegar a saída aqui, galera, que nem ó. O cara pegou a saída, fechou, né, mano? Se eu não pegar a saída, tá complicado, mano. E quando pega a saída, velho, eu quero trocar de taco, mas a conta dele tá bugada, troca. Vamos lá, mano. Tem que cair uma bola esse satanás aqui, mano. Não tá com a porra, mano. Isso, Marcelo, investe no curso, 170 por mês, mano. Ah, dá branca não! Desgraça de conta, mano. Vai tomar no cu, meu irmão. Olha o jeito que ficou a preta de novo, mano. Ah, vai tomar no cu, velho. Eu só não vou fumar porque eu acabei de acender uma porra, mano, do cigarro, velho. Que desgraça de conta é essa, velho? Começou agora, mano. Caralho, se coloca pra baixo, vai de branca. Coloca pra lá, vai de branca. Esse satanás só dá branca, bicho. Ah, vai tomar no centro do cu, velho. Na moral, tropa. Tem uma raiva quando essas contas começam a fazer isso aí, velho. Na moral, mano. Parece que é pra ajudar essas desgraças, velho. Ah, Superman, não tem calma aqui não, velho. Quem tem fio de cabelo no cu é macaco, mano. Como é que pode, bicho? Você dá a saída, não derruba nenhuma bola, tem hora. Aí quando você dá a saída, você derruba a porra do bolão, mano. Desgraça, mano, essa conta desse Bruno também, mano. Mandar ele enfiar essa conta no cu dele, velho. Na moral, mano. Lorde Bruno ele colocou. Agora o cara puxa efeitinho pra trás aí e ganha o jogo, ó. Tomar no cu, meu irmão. Que azar do demônio, velho. Erra aí, velho, fela da puta. Erra, desgraça. Eu vou ganhar essa porra, saravá, mano. Aí, mano, passou ainda pro cara tabelar, velho. Vai tomar no cu, meu irmão. Ah, desse jeito não dá não, viu, amor? Não dá não, mano. A conta tá ajudando os caras, velho. Demais, velho. Erra aí, velho, cara de pomba do caralho. Olha, ele conseguiu arrancar a bola da boca. Saravá, Joe, porra. Tô falando, pô, que eu vou ganhar esse caralho, velho. Tomar no cu, ele conseguiu arrancar a bola de dentro da boca, mano. Esse joga muito.
Mano, como é que eu tô perdendo pra uma desgraça dessa, velho? Meu irmão. Como é que eu tô perdendo pra umas porra dessa, bicho? Mano, um profissional que nem eu perdi pra uma desgraça dessa? Nem fodendo, meu irmão. Como é que eu vou perder pra uma desgraça dessa, mano? Ó, mandaram R$ 5 pra nós, Juliano Batista. Valeu, Juliano. Obrigado pelo Pix, mano. Passa que nem o Juliano, galera. Compartilha o canal, mano. E dá aquela força pra nós no Pix. Obrigado, Juliano. Deus abençoe, mano. Não, galera. Não é silêncio. É quando eu tô jogando assim, eu tô focado, né, mano? Né, mano? Vamos lá. Galera, manda um salve pra minha namorada aí, tropa. Nome dela é Clara Camargo, viu, tropinha? Com todo o respeito, não pego todo mundo de pau na live, mano. Eu quebro todo mundo no soco, hein, tropa? Na moral, hein, tropa? Calma, amor, calma, relaxa. Eita, mano. Mandando um salve pra você aí, mano. Cai, fia. Não, mano, como assim, velho? Ah, velho, rebolou na boca, minha tropa. Ah, mano, saravá do galo, mano. Como é que essa bola rebolou na boca, velho? Vai tomar no cu do Bruno Andrade, que é essa conta dele, meu irmão. A bola rebolou na boca, tropa. Que mentira, velho. Ah, isso foi mentira, velho. Na moral, tropa. Era a bola do jogo, velho. Bola do jogo, hein, tropa? Como é que pode, bicho? Ele mata devagarzinho, né, mano? Ó. Vamos ver se ele é bom no efeito aí, né, tropa?
É, eu trocar essa. Não, é o leão, meu signo, como é que eu vou trocar, mano? Ih, não vai matar não, mano. Gruda outro. Hã? Se eu trocar, vocês mandam o Pix, tropa? Eu vou trocar o avatar, hein, tropa? Hã? Vou trocar, hein, família? Ixi, Maria, como que pode uma porra dessa, mano? Não gosto das bolas quando tá assim, mano do céu. Como que eu. Galera, tava muito encavalada, tropa. Aí perdi, né, mano? Fazer o quê, né, mano? Tem que perder mesmo, mano. Pera aí, mano. Pelo amor de Deus, velho. Vai tomar no cu, velho. Desgraça, meu irmão. Bati certo na porra da bola, mano. Vou trocar essa desgraça aqui, mano. Pelo amor de Deus, meu irmão. Eu tenho um raiva quando acontece uma porra dessa, velho. Que eu vou colocar aqui, velho? Que eu vou colocar aqui? Colocar meu cu aqui, só se for. Ah, vou colocar essa caveira. Vai tomar no cu. Vai, vou de caveira agora. Agora me irritei. Ah, tomar no cu, meu irmão. Que enrabada fenomenal, velho. Não cai. Como é que uma desgraça daquela não cai, velho? Tomar no cu do Bruno, velho. Mandar um centavo, mano. Tem que mandar 10 real, mano, pra essa caveira aí, mano. Essa caveira é insana, velho. Não é qualquer um que tem, não. Só o Bruno, esse fela da puta. Caveira, parece o Bruno, essa desgraça, essa caveira, mano. Tomar no cu, meu irmão. Como é que pode uma desgraça de uma bola daquela? Que enrabada fenomenal, mano. Como é que. Que enrabada, mano. Você joga na bola pra cutucar, a bola cutuca você sozinho. Que enrabada, mano. E que é isso? Só enrabada. Pelo amor de Deus, mano. Só enrabada, mano. Galera, deixa o likezão, né, minha tropa? Eita, aquela bola vai complicar eu, mano. Como que bate na porra da porcaria da bola, amor? Pelo amor de Deus, velho. Ah, vai tomar no cu, meu irmão.
Como é que pode essa bola ter batido aí, velho? Aonde isso, mano? Ai, meu Deus do céu, viu, bicho? Na moral, viu, meu irmão? Como que essa bola foi bater ali, doido? Até agora eu não tô sabendo como é que essa bola foi lá bater naquela vermelha, mano. Ave Maria, velho. Errou porque quis. Que raiva que me dá isso aqui, meu irmão. Não sei se esse cara tiver numa linha braba aí, né, mano? Ele vai matar essa desgraça, mano. Ah, nem fudendo, meu irmão. Toma, gringo, seu. Mateus, salve, Mateus. Mandaram um pix pra nós aqui de R$ 2, o Gabriel Riquelme. Valeu, Gabriel. Tamo junto. Obrigado pelos R$ 2. Salve, Juliano Juli. O energético vai esquentar se eu não tomar, né, mano? Hã? Oi? Galera, quem deixou o like, digita um, tropa. Digita um, tropinha. Galerinha, digita o número um, quem deixou o like, tropa. Valeu, OTW. Galera, eu vou dar uma de motorista aqui, hein, tropa. Ah, mas descaiu demais, né, mano? Aí descaiu demais, tropa. Não passava não, tropa. Poxa, mano, se essa bola tivesse um pouquinho mais aberta para a esquerda, pra... acho que passa. Não passava, não, Lourão. 200 pessoas, não passava, tropa. Lamentável, mas não passava, família. Olha que eu bati o máximo de força possível, mas ela descaiu demais, velho. Se eu batesse forte, podia até ser, velho, mas é. Ela ia pegar a trajetória também, né, mano? Ia ficar ruim pra caralho. Rumo a 100M, Bruno Lima. Teu cu, Bruno. Nós tá ganhando. 200 pessoas na live, tropa. Eita carai, 112, galera. 112. 200 pesos. Hã?
Pesos? Peso é da Argentina. Everton, passa mais força. É, tinha que ter batido mais forte, né, tropa? Esse era o problema, mano. Tinha que ter batido aquela bola um pouquinho mais forte, tropa. Mas tá bom, fazer o quê? Wendel Rodrigues, salve Wendel. Como é que você tá, Wendel? Você tá bom, mano? Mas tá ganhando, viu, tropa? Essa conta tava com 130M, mano. Pode perguntar pro Bruno aí, tropa. 130M essa conta tinha, mano. Eu já subi mais de 200M aqui. Peguei outro brasileiro. Salve, Henrique. Como é que você tá, Henrique? Henrique Mito. Pensei que ia mandar na caçapa do canto, mano. Esses caras é tudo doido, né, minha tropa? Linha mesmo. Galera, deixa o likezão insano aí, minha tropa. Ah, trouxa, você matou pra pegar aqui achando que, que essa bola ia passar pra tu, né, meu irmão? Pode cair, filho, boa. Agora mata a preta pra nós aí, Lopes, vamos ver. Só se você tiver de linha pra matar essa bola aí, padrinho. Se esse cara matar essa bola aí, galera, aí não cai nem fudendo, velho. Agora eu vou te mostrar, viu, filho? Se eu fosse ele, eu já saí da partida. Esse comentário aqui em cima que me atrapalha toda hora, velho. Galera, deixa o likezão aí, tropa, insano. Deixa o cara.
Deixa o like, bebê. Luiz Ferreira Machado, salve Luiz, como é que você tá, mano? Olha, caso que o efeito não pega, hein, galera? Puxando um pouquinho pra cá, ela vai pra direção da branca, mano. 105, eu coloquei mais de 200 m já nessa conta, família. Bora. Boa noite, Luiz. Beleza, mano? Galera, o Bruno tá apostando o Pix pra vocês. Dá aquela forcinha. Tamo junto, minha tropa. Naquele pique. Não é obrigado, tá? Só bura. Luiz Ferreira, rola murcha. Galera, temos um potencial aqui, hein, tropa? Ai, o jogo não ficou legal, não, mano. Caramba, meu irmão. O jogo não ficou muito legal, né, Bruno? Eu tenho que dar um jeito de mexer aquele jogo lá, tropa. Eu vou tentar mexer agora, mano. Vou até ir de branca, né, mano? Pelo menos pra passar aquela laranjada tá bom demais, né, mano? Vamos ver se vai passar, né? Nossa, quero ver passar, meu irmão. Se cai essa bola, eu cortava a verdinha, galera, né? Ganhava o jogo, mano. Tinha um potencial ali, mas falhou, mano. Salve Lourão! Lourão é atentado, Lourão, hein, tropa? Galera, quem deixou o like, digita um, tropinha. Quero ver geral digitando número um, hein, tropa? Será que nós está com sequência? Acho que não, nós perdeu a outra, né, mano? Não sei, deixa eu ver. Então, sequência de duas, tá bom. Valeu, Mate. Obrigado pelo like. Deus abençoe. Valeu, garopa. Galera, só agradeço a todos vocês que estão deixando like aí. Deus abençoe, tá, mano? Tamo junto, família. Tamo junto, minha tropa. Naquele pique, mano. Já consegui arrancar as bolinhas dali, né, tropa? Só que agora eu tenho que tirar aquelas bolas de lá. Não passou aqui, ó. Vou tentar mandar essa bola lá agora. Consegui tirar duas, né, tropa?
Guaranana, look is so true, right? What is so to give at you city? Deixa o like, uau. Orecito, baby. Tchura. Ah, não, velho. Não dá pra cá ou não, velho. Eu ia pegar a porra no meio, velho. Vai tomar no cu, que gringo de sorte do demônio, mano. Na moral, vou fazer uma mitagem aqui, mano, ó. Toma, gringo, ó. Respeito, ó. Toma. Minha Nossa Senhora! Respeita! Respeita o melhor do mundo. Não, não. Merece o um short, Bruno. Não, mano. Não. Não, para tudo, para tudo, mano. Para tudo, para tudo. Não, para aí, tropa. Para tudo. Para aí, para aí. Teve um potencial aqui, mano. Para tudo, mano. Amor, pega a placa lá que eu vou mostrar pra eles. Pega a placa lá, amor. Tá no envelope ou tá lá dentro da coisa? Tá envelopada ainda a placa? Não tem jeito de tirar a placa lá, não, né? Não, deixa eles, deixa. Então tá, vamos deixar a placa pra amanhã, mano. Não, não, tem um potencial, mano. Cagada fenomenal. Que bola, eu falei pro gringo. Segura isso aqui, gringo. Ô, Bruno, merece um shot, hein, Bruno? Você é louco, mano. Merece um shot, hein, Bruno? Não, galera, que é isso, tropa? Não, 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 Bruno, sem explicação, Bruno. Que é isso, mano? Que é isso, maestro? Maestro é foda, tropa. Que é isso, mano? Considera, tropa, considera, mano. Tem que considerar, o homem é brabo, tropa. O homem é brabo, mano. Linha pura, até o cu, Bruno. Senhoras e senhores. Aqui nós só não faz chover nessa porra, meu irmão. O resto. Que isso? Nós tem o potencial, tropa. O potencial, mano. Galera, vocês têm que deixar o like, né, tropa? Eu mereço o like, mano. Valeu, Bruno Nunes. Deixa o like, mano. Galera, o que que eu vou fazer aqui, minha tropa? Não passou, ó. Ó, tropinha, bola com bola. Ó, observe que eu vou ensinar só uma vez, mano, ó. Ó, tropa, bola com bola. Ó. Não passa lá no canto. Será que passa? Não passa. Eu vou bater bola com bola. Ó, observe. Ó. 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 Olha! Não, meu Deus do céu, mano. Como que foi da branca, mano? O melhor do mundo. Que desgraça, meu irmão. Ia fechar a parada, mano. Que desgraça, meu irmão. Como é que pode uma porra dessa, mano? Vai dar prego, gringo, com frouxo. Que desgraça, mano. Olha o tipo desse jogador, velho. Fraco, você é fraco, gringo. Maldito. Toma aqui, gringo, ó. Respeita, mano. Aqui pra você, ó. Ó, Lourão. Esse aqui é pra tu, Lourão. Ó, jogada fenomenal, mano, ó. Que desgraça. Ó, Lourão, ó. Pra você, Lourão, ó. Ó, Lourão, ó. Toma. Tomar no cu esses papafiches. Fica dando prego, esses. Jogador de cemitério, velho. Vai, jogador de cemitério. Jogo fraco. Vem fazendo essa jogada fraca do cara aí, mano. Dando preguinho, encostando atrás da bola. Vem pra cima. Fraqueza do caralho. Fraco, fraco, tropa. Jogador fraco faz isso aí, mano. 5 dias pra matar uma bola, dá uma olhada. Olha, olha o tipo dessa carniça, velho.
Olha o tipo dessa carniça jogar, velho. Se dá um peido, acho que ele caga tudo na carça, mano. Olha o tipo das carniças, o jeito que essas carniças jogam, velho. Olha. Vai, peido na calça do caralho. Aê, vai de branca, você joga muito, mano. Isso, parabéns. Parabéns pra você, mano. Deixa eu ver de onde você é. Parabéns, mano. Você, mano, é um deus do oito ball, cara. Você joga muito, mano. Vem cá, boot, que eu vou te dar o que você quer, mano. Vem cá. Seu boot do caralho. Que você quer com ficha? Me dá essa ficha aqui, rapaz. Que você quer com ficha? Não sabe nem jogar e quer ficha, mano. Toma aqui tua ficha. Seu ruinzão do caralho. Toma aqui, ruindade. Toma. Receba. Receba que é de graça. Vou nem mirar muito essa bola, não, tropa. Vou nem mirar, mano. Não vou nem mirar muito, mano. Isso é tão uma vergonha eu mirar uma bola dessa. Ah, mano, eu joguei devagar, a bola deu branco, mano. Ah, galera, pode bater forte, maestra. Eu mascarei, mano. O efeito não pegou, mano. A bola seguiu, mano. Ah, meu Deus. Pra que que eu não mirei? Pra que que eu não mirei mais? Puxei mal um pouquinho. Ah, galera, eu dei a partida pra esse ruim, mano. Ah, não, galera. Fiquei com dó dele, mano. Na moral, mano. Pelo amor de Deus, mano. Ele merecia ganhar, né, galera? Eu puxei pouco, Bruno. Aí descaiu, tá ligado? Mas acontece, tropa. Acontece. Vamos lá. Dá nada, não dá nada, família. O maestro aqui é foda, mano. Dá nada, mano. Eu puxei pouca bola, tropa. Era um pouquinho mais forte. Mas tá valendo, tá valendo. O efeito não pegou, Lorde Pedro. Mas tá valendo, tá valendo. O efeito não pegou, galera. Foi o efeito pifa, que nem diz o Bruno. O efeito pifou. Ai, meu Deus do céu, mano. Ó, errei ali de propósito, mano. Ó, pra passar pra ele, ó. Deixa ele jogar aí, tropa. É, mas eu bati fraco, Bruno. Quando bate devagar demais, tropa, a tendência da bola é de branca, porque o efeito não pega, né, tropa? Mas tá bom, tá bom. Cagada fenomenal, mano. Que enrabada fenomenal, mano. É, o efeito não prestou, né? Efeito mortandela, tropa. Aqui eu tinha que passar o jogo mesmo, tá, tropa? Não, não tinha que fazer, mano. Se ele passar o jogo aqui, ele vai perder, mano. Que eu vou meter essa 9 lá no canto. Vamos ver, gringo. Ai, meu Deus do céu, mano. Aqui é um porém, galera. Você tem um potencial pra esse lado de cá ou lado de lá, né, mano? Só que as minhas bolinhas, como é que tá aqui, velho? Essa bola não passa no meio, viu, tropa? Vou tentar tirar essa amarela dele daqui, velho.
o melhor jogador do Brasil. Galera, deixa o likezão, tropa. O Bruno Nunes que tá gostando, né, galera? O cara tinha 130M na conta, mano. Ai, meu Deus do céu, mano. Não era pra me ter perdido aquela outra, hein? Joga muito. Fala, Lucas BR. Salve, Lucas. É, Mate. De vez em quando é tudo cagada, né, Mate? Nada pra esse tá bom, mano. Ih, galera, esse aqui... Mano, esse cara aqui, tropa, não vai nem relar no taco, mano. Que irabada fenomenal. Bom, esse aqui, mano, não vai nem relar. Mas pra isso, mano... Deixa eu ver o que, é que eu tenho que fazer, tropa. Vamos pegar essa bolinha aqui primeiro. Eu quero fazer o acorde dessa bola. Lindo, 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 lindo! Galera, vamos trabalhar, mano. Vamos trabalhar esse jogo aqui, galera, ó. Vamos dar uma seguradinha aqui, tropa. Ou não, mano. Vou dar passando, vou dar passando, mano. Passando um pouquinho. Bom, se eu pegasse aqui, a vermelha vai passar lá no canto da esquerda, né? Bom, o certo é tirar uma bolinha dessa, né, maestro? Mas a vermelha vai querer bater naquela bola. Vamos... Pra não cometer erros. O que que nós vamos fazer aqui, mano? Vou pegar essa aqui, galera, dando aquela puxadinha insana, tá ligado? Pra esse bolão subir um pouquinho pra cima, mano. Ó, aí eu pego a 4 e nós pega a 9 e finaliza. Ó, a amarelinha, mano. É, fiote, aquela hora eu bati devagar, agora não vou bater não, viu, fiote? Temos um potencial, hein, Bruno? A conta tá subindo, hein, Bruno? Vou até acender um chido, tropa. Galera, o que eu fiz já de sequência nessa conta hoje, mano, não tá de brincadeira, galera. E quem quiser ajudar o canal com Pix, o Bruno tá postando pra vocês o Pix, tá, tropa? Tá, tropinha? O Bruno tá postando o Pix pra vocês, tá? Eu tô tomando os dois. É esse aqui. Hã? Depois. O que que tem, estômago? Tá. Peguei aqui o Adelson. Deve ser brasileiro, com certeza, né, tropa? E tem que colocar efeito pra lá, tropa. Não pode deixar eu jogar, hein, tropa. Se deixar eu jogar é perigo pra ele. E aí, Rafa, beleza? Rafa XD. Se tu conseguir sincronizar com o Valdeir, mano. Acho que ele vai tabelar com a branca, tropa. Que ele não vai pegar posicionamento aí não, mano. Pegou ainda, hein, tropa?
Pegou posicionamento, hein, mano. Nossa, que bicho ruim da porra, meu irmão. Com todo respeito aos brasileiros, tropa. Nossa, tropa, com todo respeito ao Brasil, tá? Mas aí ele errou porque ele quis, mano. Com todo respeito a Adelson. Não pode errar essas bolas aí não, Adelson. Na moral, mano. Uma bola dessa aí eu acerto com o olho fechado, mano. Galera, essas bolas aí não pode errar, tropa. Não pode errar, família. Tá suando, mano. Hã? Não? Ah, eu tô de brincadeira, né, mano? Eu só posso estar de brincadeira, né, mano? Fumando, eu não acerto uma bola, velho. Vai tomar no cu. Por isso que eu falo, toda vez que eu acendo cigarro, eu não miro a bola certa, velho. Não, amor, não é questão disso. Eu acendi bem na hora errada. Eu não gosto de fazer tabela quando eu tô com cigarro na mão. Atrapalha demais, família. Na moral, velho. Tabela com a branca aqui, Adeus. Deixa eu secar as mãos aqui. Não gosto, galera. Na moral, tropa. Mas fazer o quê, né, mano? Com cigarro na mão é ruim de jogar, tropa. Depois você vai ver depois que eu tirar aqui, galera. Nossa, mano, mas. Ó, com cigarro. A porra do cigarro. Tinha que largar o cigarro do lado, parar de fumar pra acertar a tabela. Brincadeira? É ruim jogar com cigarro. Hã? Não, amor. Coloquei aqui, ó. Ah, já peguei até a liga pra ele, ó. Não é fácil, não, tropa. Não é fácil, mano. Ademir Inácio, maestro. Do nada a foto da minha conta sumiu. Era a foto do Facebook. Mano, é simples, mano. É só você ir na foto lá no seu Facebook, trocar a foto do seu Facebook e logar no jogo, mano. Tá? Limpo, primeiro você limpa os dados do jogo e troca a foto do Facebook que vai mudar, mano. Isso acontece mesmo, mano. Frequentemente acontece esses bugs aí. Limpa os dados do jogo primeiro, mano. Limpa os dados do jogo. Aí você vai lá, troca a foto do perfil, mano, do Facebook. Depois ela volta, mano. O cara já matou a preta, ô meu Deus do céu. Galera, eu vou colocar um B nessa conta aqui, mano. Desse jeito aí, mano. Gabriel Lenda, salve Gabriel. Galera, a conta tava com 130M, tropa. Dá uma olhada, tem quase meio milhão de fichas já, mano. Salve Socrates, como é que você tá, mano? Será que não é tá com sequência aqui, mano? Eu nem olhei, galera. Nossa, mano, tanta sequência que eu coloquei nessa conta hoje, Bruno. E lembrando, galera, tá o Bruno. Galera, quem quiser comprar o curso, o Bruno tá vendendo o curso, tá? Do Maestro, tropa, tá? 130, galera, tá? Se você chegar no Bruno hoje e falar que veio pelo Maestro, o curso sai por 110 pra vocês, tropa, tá? Apostila completa, tropa. O Lorde Pedro comprou, tá, galera? O Rafael XD comprou. Então, se você não comprou, só falta você. Compra, galera, compra, tá? Não caiu nenhuma bola aqui, galera.
O Rafa XD comprou, o Bruno já tem, que é meu editor, né, tropa? É o mais em conta que tem, tá, galera? 110 se falar que veio pelo maestro, mano. O curso. Ai, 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 só bora, mano. Temos um potencial aqui, hein, família? Temos um potencial aqui, hein? Vitão, tamo junto, Vitão. Já faz o Pix então, Vitão. Galera, esse cara aqui já perdeu, mano. Hein, Vitão? Então já faz o Pix, mano, pra evitar a confusão, tá ligado, mano? Que é muita gente. Aí você já fica na frente, tá ligado? Esse curso, galera, vai ser enviado pelo seu e-mail, tá, tropa? Lembrando que vai ter toda a jogabilidade para vocês, tá? E toda a linha possível que eu puder mandar nesse curso, eu vou mandar pra você. Beleza, tropa? Toda a linha possível, mano, que eu puder mandar para vocês, eu vou mandar, mano. Mas é aquela linha insano, não é aquelas linhas três pernas, não, tá ligado? Linha de é linha de companheirismo, tá ligado, tropa? Linha braba, mano. Linha braba. Galera, aqui eu me compliquei um pouco aqui, velho, ó. Porque essa bola, se eu puxar, mano, ela não vai querer subir, mano. Bom, eu vou tentar encostar, mas não vai dar certo, maestro. Não vai dar certo. Não inventa moda, mano. O que eu vou fazer? Eu vou pegar essa bola aqui, mano, insana. Vou pegar ela mais ou menos assim mesmo, ó. Só que agora, galera, tem um porém, mano. O jogo tava ganho ali por uma cagada. Eu vou colocar o efeito todo pra cá pra buscar a bola de número 4, velho. Eu não quero nem a laranjada agora, vamos ver. A laranjada tava boa também, mas ela vai bater na marrom, mano, e vai atrapalhar toda. Vou fazer diferente, tropa. Vou fazer diferente, mano. Eu vou puxar essa porra pra cá, mano. Ó. Eu vou fazer diferente, tropa. Agora eu vou jogar buscando a bola 4, tropa, tá ligado? Só que eu posso dar uma branca lá também, mano. Então tem que ser cirúrgico aqui no efeito, hein, tropa? Ó. Vai passar resbalando a bolinha dele lá, hein, mano. Ó. Vamos te mexer um pouquinho aí. Top demais, maestro. Maestro joga aqui. Não gostei, não gostei de novo, mano. Bom, mas eu posso pegar aqui, pegar e eu manjar no efeito. Como eu manjo um pouquinho nos Paranauê, tropa? Vou colocar um pouquinho de efeito aqui. Observe que eu vou ensinar só uma vez, tropa. É, maestro, mas por que você vai fazer isso? Presta atenção, mano. Ó, ela vai bater ali, ó, e vai vir pra frente, ó. Ok. Agora, galera, é o seguinte, mano. Pra posicionar essa bola lá embaixo, não vai dar muito certo. Que eu vou ter que fazer aqui, minha tropa? Eu vou jogar com efeitinho aqui, mano. Escondido, tropa. Eu vou jogar efeito escondido. Ó. Para aí, para aí, para aí. Correu demais, velho. Era para ter passado mais, né, tropa? Beleza, beleza. Vamos lá. Como eu tenho potencial aqui, tropa, nós temos o potencial, mano. Ó. Observe. Ó. Vai bater aqui e vai cair lá, tropa. Ó, relaxa, mano. Ó. Ó. Não deu certo não, tropa. Ah, tentei fazer uma mitagem aqui. O certo era bater mais forte para fazer uma tripa, né, mano? Mas não teve potencial, galera. Essa bola aqui complicou, velho. Eu tinha que ter mandado ela um pouquinho mais forte, mano. Mandei fraco demais aqui, tropa. Ó, essa bola tinha que ter vindo aqui para mim pegar o posicionamento aqui, ó. São erros fenomenais. Mas tá bom demais, tropa. Se perder a sequência, não dá nada, velho. Nós constrói outra, ó. Não dá nada, família. O jogo faz parte você ganhar e você perder, tropa. Diego Henrique. John Mello. Não, galera, essa aqui não é do curso, não, tá, tropa? Galera, a do curso é diferente, tropa. Cara tá confiando aí porque deve estar tá numa linha braba, hein, tropa.
Vamos ver o potencial desse garoto aí, mano. Mano, pra mim você tá errado, tropa. Se ele bater devagar, ele mata. Se bater forte, errou. Errou. Ah, mano, olha o jeito que vai sobrar, mano. Um cu, ó. Um cu, mano. Um cu, ó. Eita, bola grudada, hein, mano. Falei que tava errado, tropa. Meu Deus, mano. Temos um potencial aqui, Bruno, ó. Toma, gringo. Quase que ela gruda, amor. Se ela gruda, não tinha matado. Não tinha matado. Temos um potencial. Galera, o curso, galera, você tem que chamar o Bruno, tropa, tá? Esse curso, galera, vem com desconto, tá? E a placa eu vou estar mostrando amanhã no grupo. Todo dia eu esqueço, velho, dessa placa. E a sequência continua, tropa. Só chamar o Bruno, tropa. Só chamar o Bruno, tropa. 110, tropa. 110, tropa. Já pode mandar metade agora no Pix aqui, que eu já compro um lanche, tá ligado? Galera, quem quiser ajudar na metade aqui, nós já compra um cachorro quente ali, um x-salada e já fica naquele pique, tá ligado? Custa nada, família. Mete a mão no bolso, mano. Hã? Pô, não, quero mais miojo, não. Galera, eu tô cansado de comer miojo, tropa. Bora pagar um x-salada pra mim aí, mano. Aqueles dois hambúrguer duplo, tá ligado, mano? Que coisa gostosa. Tá louco, mano. Não tirei nem do x-salada hoje, mano. Você tá brabo, mano. Coisa tá braba pro maestro hoje, hein? Mas eu confio que vai dar bom, mano. Daqui a pouco cai um pique de 30, de 50 aí. Vamos ver que vai aparecer um rico aí na live, mano. O pica da galáxia, mano. Vai aparecer o pica da galáxia, vai mandar 30 contas. Eu vou comprar dois x-salada só de raiva, mano. Eu vou comprar não só um, tropa. Eu vou comprar dois de raiva, mano. Um pra mim e um pra minha namorada. Minha namorada também tá lisa, né, tropa? A situação tá braba aqui, tropa. As contas chegando tudo aí, você tá ligado? Tem que ajudar, família. Tem que ajudar. Peguei o Leon aqui. Esse Leon não é brasileiro? Leon, mano? Não, não. Arbiana, mano. Sei não, mas esse Leon aqui tá jogando errado, hein, mano? Vai, Leon. Quero ver, Leon. O que que você vai aprontar aí, Leon? O Leão jogou certo, mano. Olha só o Leão. Só dá uma seguradinha aqui. Ele faz a tabela aqui, galera. Jogou bem, mano. Ou ele vai mandar essa porra aqui? Agora eu não entendi, foi mais nada. Ou aqui, né? Passa aqui, mano. Vai, Leão. É, o Leão jogou bem, mano. Parece até que tá com a linha. Linha estortenada. Tirou minha sequência, mano. O Leão, mano. Desgraçado, vamos ver. Agora eu pego a saída agora, tropa. Não podia, esse cara não podia ter fechado essa partida, não, mano. Na moral, tropa. Levou sorte ali, mano. Peguei o Lorde BP. Deve ser brasileiro também, mano. O que tem de Lorde Marrocos? Vamos lá, jogou bem, vamos lá, tropa. A bola ficou certinha, né, mano? Só bater na cara dela. Abrir passagem para azul, galera. Galera, eu tenho que colocar, mano. Galera, eu vou tentar, mano. Eu podia tentar, né, velho? Cutucar essa vermelha dentro dessa preta aí. É o que eu vou tentar, mano. Observa. Ó. Vou dar só um toquinho, mano. Mas é perigoso eu me complicar depois, né, mano? Ó. Só no voar. Beleza. Agora, galera, tem que jogar um pouquinho seguindo, mano, ela, tá ligado, mano?
Ela tinha que bater na tropa, não tinha jeito não, mano. Essa bolão tinha que ter ido mais. Eu perdi o jogo porque eu quis aí, velho. Esse bolão tinha que ter parado aqui, ó. Pra ela não bater na. Eu sabia que não ia passar, tropa. Não tinha como passar ali, velho. Se eu coloco seguindo, bate também, tropa. Não tinha que fazer, tropa. Não tinha que fazer. Eu tinha que ter jogado um pouquinho mais forte, mano, pra esse bolão parar aqui, ó. Só que a bola freou aqui, né, mano? Aí fodeu. Salve, Ronald! Como é que você tá, Ronald? Eita, 5 dias pra matar uma bola, meu. Vambora, filho. Joga esse cacete aí, meu irmão. Caralho, ai, tomar no cu, velho. Eu irrito com isso aí, tropa. Na moral, mano. 3 dias pra matar uma bola, velho. Olha o tipo desses caras, velho. Falta de confiança, né, mano? Miojo o planejamento. Deu ruim o planejamento que o bolão parou aqui, tropa. Tinha que ter. Ele parou aqui, eu tinha que ter parado aqui o bolão. Aí dava. Miojo bom pra curar, mano. Mas nós tá no lucro. Nós pode perder porque nós ganhou bastante, mano. Ai, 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 não sei não, hein, gringo. Só se for uma dupla. Não. Dá pra tirar o bolão, mano. Vamos ver se ele é bom, galera. Não, mas cai, cai ainda. Cai, cai. Vamos ver. Cai, tropa. Ainda cai ainda. Ah, mas não assim, meu gringo. Pelo amor de Deus, puxa efeito pra esquerda, mano. Meu Deus, ele puxa efeito pra baixo, sabendo que a bola vai em direção à branca. Ah, problema dele, né? Ah, o bicho agora não usou a cabeça, hein, mano? Se ele coloca um pouquinho pra cá, galera, ó. Um pouquinho pra cá, a bola não bate, não, velho. Ah, tem que se fuder mesmo, mano. Bom, não peguei saída. A saída acho que era minha, hein, tropa? Não lembro se foi eu que peguei. Rapaz, foi de branca. Já temos um potencial aqui, hein, tropa? Temos um potencial aqui, velho. Não sei se eu faço essa loucura que eu vou fazer aqui, meu irmão. Mas essa preta já cai no meio, não preciso nem apavorar aqui, mano. Já temos um potencial aqui. Olha, bicho, como é que corre essa bola? Só relei na bolinha, tropa. Temos um potencial aqui, família. Se eu mexer aqui, mano, não vai dar bom, mano. Se eu pegar aquela bola ali, mano, é que tá mais complicado essa aqui, ó. Temos o potencial. Vou pegar as bolas que tá mais complicada, tropa.
Galera, você viu como é que é o posicionamento do maestro, mano? Você viu que eu ia puxar o bolão pra baixo. Na hora eu já mudei pra cá pra pegar posicionamento, tropa. O pai é foda nos efeitos, tropa. Eu coloco a bola onde eu quero. Olha o Renan, mano. Hoje não, Renan. Hoje eu mais ganhei do que eu perdi, Renan. Hoje a seu Saravá não vai pegar em mim, não, Renan. E cadê o Bruno, o dono dessa conta? O Bruno é Bruno Nunes, amor. Acho que é, né? Hã? Lá do grupo, né? Eu acho que nem na live ele tá, esse fela da puta, mano. Cai uma bola. Pelo menos uma. Pelo menos uma. Ah, puta que pariu, velho. Eu tenho um ódio quando eu dou a saída, não cai um pedaço de nada, velho. Que enrabada fenomenal pra não cair bola, viu? Só enrabada, mano. Tem que jogar nas contas falidas. Tá tomando chimarrão? O tal do gaúcho gosta, né? Do chimarrão, né, família? E é bom, velho. Eu também gosto. Chimarrão é bom demais. O dono da CC tá no miojo? Será, mano? Aí lá vai esses gringos pra pancada. Joga pancada, gringo. Temos um potencial aqui, hein, Bruno. Cuidado pra você não matar a preta aí, filho. É, meu gringo, eu acho que você se deu mal, viu, mano? Galera, vamos usar a cabeça aqui, tropa. Tem que bater um pouquinho mais forte aqui, tropa, porque senão essa bola vai encostar na verde, mano. Quero só passar, ó. A esperteza faz a arrogância, mano. Galera, vamos trabalhar primeiro todas essas bolinhas daqui, viu, tropa? Todas, mano. Aqui, ó. Vamos trabalhar tudo aqui primeiro, mano. Sempre as bolas de trás primeiro, tá, tropa? Sempre as bolas que tá mais complicada, mano. Por isso que eu falo pra vocês, sempre, galera, sempre. Trabalha o jogo que tá mais ruim, tá, família? O mais ruim, mano. Ave, que tosse da porra, meu irmão. Quem não tem colírio usa óculos escuro. Galera, aqui é o seguinte, mano, ó. Nessa situação aqui, mano, ó. Vocês viram ali, mano? Eu não posso pegar essa bola assim, tropa. Eu vou pegar ela aqui, ó. Porque se eu pegar ali, galera, vai dar bosta. Não precisa colocar efeito aqui não, tropa. Observe, ó. Joga assim, mano, ó. Ah, mas por quê, Maestro? Porque agora eu vou pegar posicionamento, mano. Só que tem uma, mano. Aqui você não pode jogar devagarzinho, tropa, ó. Que você não pega posicionamento. Você vai colocar efeitinho pra cá pra ela passar da borda de cima, mano. Ó, ela tem que ir pra lá, mano, ó. Ela tem que vir pra cá. Ainda correu muito, mas eu faço a tabela ainda, mano. Ela tinha que ter parado, galera. Esse bolão tinha que ter parado mais ou menos aqui antes que eu tô piscando. Mas aqui ela cai de boa, mano. Aqui coloca efeito. Bom, pra lá ela vai dar branca, mano. Coloca um pouquinho pra cá, né, tropa?
Ah, nem fudendo que esse taco do coisa pipocou agora, velho. Ah, nem fudendo, tropa. Nem fudendo, mano. O taco pifou, velho. Nem fudendo que esse taco foi pifar agora comigo, velho. Ah, Vanderlei. Isso aí não é, não pode, mano. Caralho, o taco pifou comigo, hein, mano. Agora ficou facinho pro gringo aí, ó. Esse taco não podia ter pifado, não, velho. Na moral, tropa. Esse taco não era pra ter pifado, tropa. E já era, tropa. Vai bater forte. Ah, galera, sei lá, velho. Eu bati o taco, morreu, mano. Eu puxei toda a força do taco. Mas tá bom, vamos lá. As propaganda, né, mano? Vou fumar agora não. Vou fumar só depois de 10 minutos. O taco não era pra ter pifado, não. Só que eu bati um pouco forte na hora da bola que tava pra cima, mano. O posicionamento ficou um pouquinho pra cima, tá ligado? Mas tá bom, vamos lá. Só preciso de uma bola. Só quero uma bola que eu já fecho o jogo. Beleza, temos um potencial aqui, Bruno. Quando eu falo assim, galera, o que que é isso? O potencial é porque o jogo. Bom, eu vou jogar aqui já para descolar essa bolinha daqui de baixo, mano. Aqui, ó. Temos um potencial aqui, viu, Bruno? Vamos ver, mano. Ó, se passasse isso aqui era melhor ainda, mano. Ainda eu consigo fechar esse jogo ainda, tropa. Deixa eu ver que eu tenho que pegar a bola amarela, tropa. Aqui não vai dar para pegar ainda, mano. Vou ter que usar toda a estratégica agora, mano. Bom, se eu só segurar aqui, será que dá certo? Dá, né, tropa? Não pode passar muito, mano. Ok. Eu tenho que tirar essa bolinha daqui agora, ó. Ok, temos um potencial, hein, galera? Temos um potencial, mano. Bom, agora eras por elas, mano. Porque se eu pegar essa bola aqui agora, não vai dar certo. Essa bola tinha que ser minha última bola. Vamos ver se eu vou conseguir fazer o que eu quero aqui, pra isso acontecer, galera, o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar efeito todo seguindo, mano, ó. Ela vai bater lá no bico e vai baixar pra mim, mano. Ó, é isso que eu queria, tropa. Por quê? Porque agora eu quero bater aqui, eu quero posicionar essa bola quase grudando na parede, mano. Ó, coisa linda, tropa. Tudo que eu queria era isso aqui, velho. Ó, agora aqui é só encostar o big net aqui, ó. Ó, e faz a tabela aqui de boa, tropa. Ó, tudo calculado, mano, sem nenhum problema, sem nenhum risco, ó. É só partir para alegria, ó. Ó, quem sabe, sabe, mano. Quem sabe, sabe, né, amor? Galera, deixa o likezão, tropa. Quem deixou o like, digita um, família. Vamos ver se eu coloco aqui, mano. Cagada fenomenal. Deu cu, Renan. Valeu, Ângelo. Obrigado pelo like, viu, Ângelo? Deus abençoe, mano. Deixa eu ver se alguém mandou o Pix. Ninguém mandou. Tá ok, vambora. Jiraya, salve, Jiraya. Como é que você tá, Jiraya? Jiraya. Deixa eu ver, vamos ver. Tá aí, galera. Vamos lá, galerinha, naquele pique. G-Game, Gabriel pesquisa o Whats no jogo, desafia ele, mano. Gabriel, a lenda. Vamos lá, tropa. Salve Allen Almeida.
É, maninho, você vai ter que mexer nessa preta aí, meu mano. Não inventa moda que depois eu arranco teu pescoço, velho. Brasileiro ainda. Vai lá, inventa moda, mano. Se eu fosse ele, eu jogava essa bola aqui já pra bater na vermelha e mexer a preta, mano. Mas no mínimo deve estar numa linha braba aí porque não quer mexer na preta. Mas vamos ver qual que é, mano. Vai lá, jogador. Ei, mano, não. Você joga muito errado, meu padrinho. Você vai tomar na cabeça, meu irmão. Agora eu quero ver, jogador. O que que você vai fazer, jogador? Vai encostar, mano? Vai partir pro desespero? A única partida pra você é desespero agora. Isso, parte pro desespero. Olha a cagada, mano. Olha a cagada, tropa. Olha a cagada, mano. É no desespero que tem que ganhar, tropa. Se não for desespero, eles não ganham, mano. É no desespero tem que ser, tropa. Oh, meu Deus do céu, esses homens é muito cagão, velho. É na desesperação, mano. Batendo e ganhando na cagada, né, mano? Só cagada, fi. Que você não joga nada, fi. Você joga tudo errado, mano. Você não vê um posicionamento de bola aí, tropa. Ganhou na cagada, viu, fi? Limpa as calças que você tá cagado, velho. Rezou com a bolinha, bateu, tirou a minha da boca e caiu a dele, mano. Agora a saída é minha, vamos lá. Deu uma pancada na bolinha, mano, e matou a bola na cagada, velho. Oxe, mano, a saída era minha, velho. Ave, mano, quanta raiz também que não pega a saída, é foda, viu, mano. Ixi, mais uma perdida, ó. Ó o jogo das lisas, galera, já era. Meu Deus, o gringo daqui é pegar a listrada, mano. Mas o jogo também tá fechado, né, mano? Minha nossa senhora, mano. Como é que pode pegar o jogo fechado, né, mano? Complicado, família. Complicado, mano. Se não pega a saída aqui, você nem joga, mano. O jogo começou a roubar, ganhei demais, né, tropa? Quando começa a ganhar demais, o jogo começa a tirar, velho. Essa é a real, galera. Quando você começa a ganhar demais, o jogo começa a tirar, mano. Essa é a realidade do 8-ball, mano. Você começa a ganhar demais, o jogo começa. Salve, Alan. Olha a jogada desses homens, mano. Meu Deus. Vamos ver o posicionamento dele. Vai matar devagarzinho, né, mano? Tá. Olha a sorte que esses caras têm, meu irmão. Vou pegar uma sorte, gringo. Você tem que jogar na Mega Sena. Aí não tem como perder, né, tropa? Aí não tem como perder, né, velho? É sorte demais, galera. Ninguém aguenta isso não, velho. Vamos ver se pega a saída. Eu não posso abaixar mais, velho, né? Conta tava com 130 ou 430, mas eles não estão deixando eu jogar, tropa. Não posso perder essa, velho. Ó, não tá pegando a saída, Bruno. Bugou a conta dele, Bruno, ó. Não vai deixar ganhar mais não, Bruno. Agora já era, Bruno. Agora já era, agora já era. Não pega mais saída, tropa. Quer dizer que a conta bugou, velho, tá ligado? Aí é pra dar gringo, mano. Olha a saída de novo dos caras, mano. Ah, não tá. Não, galera, não tem como, não tem como. Brabo um. Salve, Mito. Salve, mano. Pode ver, galera, que eu não peguei mais nenhum tipo de saída, mano. O jogo aqui, mano, já tá feito que é liso, né, mano? Bom, eu ia de liso esse jogo aí, velho. Na minha opinião, galera, eu ia de liso nesse jogo, né, mano? Mas gringo deve saber o que que ele faz aí. Vamos ver, mano. Os caras são sortudos demais, meu irmão. Ah, ganhou o jogo, né, tropa? Dá uma olhada pra você ver. E ele ganhou o jogo ainda, Bruno. E ele vai ganhar o jogo. A única bola que tá complicando ele é amarela, tropa. Só amarela, velho. Só que tem uma. Se ele dá um vacilo, ele perde, mano. Essa amarela aqui vai matar ele, tropa. Escuta o que eu tô falando pra vocês, mano. A não ser se ele fazer uma cagada, o bolão vem pra cá agora, quer ver?
Quer ver? É o que vai acontecer, mano. Fica olhando. Ó. Não, não, não. Jogou errado. Agora ele vai ter que partir pra pancada, tropa. Não vai ter êxito pra ele, mano. Não, Green, você vai ter que partir pra pancada, filho. Não, não tem como, mano. Ou vai ter que puxar o balão pra baixo pra ver se essa bola passa por tudo aquelas bolas lá, ó. Só que. Ó. Aí, ó. Se lascou, ó. Foi o que eu falei, mano. Agora já não joga mais, tropa. Agora eu quero ver. Pode. Ih! Partiu pra loucura achando que ia. Ei, meu gringo! Aí, já até saiu porque viu que a merda já ia taiar, né, tropa? Quantas horas de lá? 2h13. Galera, quem deixou? Tem que pegar a saída agora, hein, tropa? Vambora, vambora. Beleza. Boa noite, Luiz Leopoldino. Leopoldo, como é que você tá, Luiz? Você tá bom, mano? Ah, mano, era só pra abrir o jogo, velho. Ah, galera, que roubo, velho. Na moral, viu, tropa? Na moral, mano. Caralho, velho. Só abre o jogo só, porra. Como o capeta vai passar por trás da 10, mano? Caralho, mano. É o cu do Rafa mesmo, viu, Rafa? Pô, essa partida eu não podia ter perdido. Vou colocar meio milhão aí, velho. Vou acender um cigarro, hein, mano. Joguei abrindo o jogo, tropa. Estoura, filho de rapariga, logo, mano. 4 horas não dá, tropa. Eita, olha o jogo das lisas, mano. Que delícia. Ai, se eu pego um jogo desse, eu destronco esse cara aqui, velho. Olha esse jogo, galera. O melhor jogo, mano. Liso. Sem comparação, mano. Oxe, pega verde, filho. Eu pegaria verde, viu, tropa? Bom. Deixa ele jogar aí. Ele quer deixar de base, de certo, cada laranjada, mano. É, vai dar certo ainda. Rafael falou que o Prisma é o melhor que o Alessandro, mano. Sei lá que porra é essa, mano. Tinha que jogar os dois, né, pra saber quem é melhor, mano. Galera, não é falar não, Alessandro Mito, o homem é brabo nas tabelas épicas, hein, tropa? Não é falar não, hein, família. O Alessandro Mito, galera, é brabo nas tabelas, tropa. Brabo, mano. Nas épicas, né, mano? Falei pra você, Bruno, que o cara ia fazer cagada, Bruno. Só se ele jogar forte, mano. E essa bola cai devagarzinho, mano. Falei pra você, Bruno, que ele ia fazer cagada, mano. E agora, gringo, você perdeu, mano. Deixa eu ver se a preta passa, velho. Agora eu vou te arrebentar todinho, gringo.
Quem é a melhor, Maestro ou Prisma, Bruno? Pode falar, Bruno. Quem quer Prisma perto do Maestro, mano? Quem que é o melhor, Bruno? Maestro ou Prisma, mano? Quem que é o Prisma perto do Maestro, galera? Não é nada, velho. Vamos lá, galera. Quem que é melhor, galera? Especialista, o Maestro aí sim, galera. Obrigado, tropa. Faz a votação aí, galera. Maestro ou Prisma, mano? Ou Lorde Barrar? Lorde Barrar. Não vem não, gringo. Não vem não que eu não caio nessa não, mano. Mas joga mais, mano. Aí sim, Bruno. Tamo certo, Bruno. É isso aí, Bruno. Prisma só faz vídeo ainda com hack, mano. Aquele fala da puta. O gringo tá chamando eu pra épico, mano. Deixa eu ver aqui, galera. Temos um potencial aqui, mano. Pra isso eu tinha que acertar essa bolinha, mano. Eu queria fazer essa jogada, mas eu vou ter que fazer, mano. Quem não tem colírio usa óculos escuros. Vamos deixar ele jogar aí, tropa. Deixa ele jogar aí que o jogo tá horrível, mano. Deixa ele jogar, tropa. O jogo tá muito ruim, galera. Não dá pra abrir, não, velho. Chuck is not a tonight. You and is my attitude. Caiu a net aí? A live parou do nada. Aí, eu não sei se voltou, ó. Vê se caiu a live pra você. Não, vê se a live tá rodando aí, amor. Caiu e voltou? Nossa, caiu e voltou. Falei pra você, uma net dessa não pode acontecer isso, né, amor? Porra, bicho, como é que pode, tropa? Hã? Então, mas deu uma caída aqui geral, ó. Travou até, travou tudo pra mim aqui, ó. Nem sei se o cara ganhou. O que aconteceu? O cara ganhou aí? Travou pra mim aqui, tropa. O cara ganhou, tropa? Não apareceu pra mim, velho. Não é que travou desse jeito, caiu tudo. Aqui caiu a live, do nada. Galera, o cara ganhou, nem vi, mano. Não apareceu nada aqui pra mim. Ganhou, bravo? É, pra mim caiu, galera. Ficou um. Não entendi, foi nada o que aconteceu aqui, família. Papou, Leandro? Eu nem vi, galera. Não vi. Salve, William. William Baianinho YouTube. Como é que você tá, William? Você tá bom, mano? E olha que essa net não é de travar, hein, família. Não sei o que que aconteceu, mano. Eu não sei o que que aconteceu ali, tropa.
Não sei o que que aconteceu ali, mano, que de repente caiu do nada, velho. Nossa, não pegou nem borda, hein, Bruno? A bola não pegou nem borda, tropa. Oi, amor? Não entendi. É, deve ser bug mesmo. Mas já ficou legalzinho. Vamos lá, galera. Abraço de Portugal. Olha o Francisco aí, mano. Francisco Monzave, abraço de Portugal aí, irmão. Ô, Francisco, como é que tá, mano? Você tá bom, Francisco? Eu nunca recebi um Pix de Portugal. Será que tem como, galera, mandar Pix de Portugal pro Brasil, mano? Não, né, galera? Acho que não tem jeito, não. Eu acho que não tem jeito, né, tropa? Galera, eu não vou estragar esse jogo, mano. Ei, meu Deus do céu, mano. Toque pra mirar, mano. Não posso estragar esse jogo, mano. Vou tirar só essa verde dele, galera. Tá ligado, mano? Certo era pra passar azul, agora não passou, mano. Que posicionamento. Nossa, eu esqueci de puxar o bolão pra baixo, galera. Na moral, mano. Não era pra mim ter feito isso não, mano. Mas. Não era pra mim ter feito isso, mano. Não era pra ter feito isso, Bruno. Era pra mim ter dado uma puxadinha pra trás, galera. Mas tá bom. É, joguei com o cu porque não, eu esqueci de puxar o efeito, mano, né? Depois que eu vi a cagada, mas tá bom. Era pra ter dado a puxadinha pra trás ali, eu esqueci de puxar o efeito e a bola correu pra frente, mano. Mas vamos lá, né, mano? Não tô decepcionando hoje, hein, galera. O que eu decepcionei esse dia em live, eu tô dando um dobro hoje aqui, hein, tropa. Tô jogando com o coração, viu, tropa? Coração, mano. Vocês sabem o que é isso, família? 500 m logo logo, é brabão. Galera, essa conta, galera, pra quem quer saber aí, tropa, ó. Essa conta tava com 130 m, tropa. Já vou passando a visão pra vocês. O Bruno sabe, mano.
Se tiver, acho que era isso aí, galera. 130M, mano. Então a gente tá tentando fazer o possível, tá, tropa? Tô jogando de coração, tá, tropa? De coração pra ajudar, mano. É, aí o cara lascou tudo a jogabilidade nossa aqui, tropa. Dá uma olhada, mano. Não passou uma bolinha pra mim, mano. Passou essa aqui, mano. Se eu jogar pra tirar aquela lá, não sei não. Uma perigosa de branca, mas. Tirar ela não deu, não teve êxito. Mas eu vou tentar fazer alguma coisa ali ainda, tropa. Será, galera, que eu sou o pai do ninja, mano? Eu não tenho medo de jogar, não, viu, tropa? Eu vou pra cima, mano. Nossa senhora, minha tropa. E agora, família? É, galera, essa bola acho que não vai, hein, Bruno? Não vai, galera. Não passa, galera, não passa, tropa. Não passa por causa da verde, família. Não vai, tropa. Não adianta nem querer ali, tropa. Pela experiência que eu tenho de jogo, mano, não passa, família. Olha, não passa a tabela aqui também, viu, tropa? Tem que ser aqui, ó. Meu sonho era fazer. Olha, passava, hein, mano, olha. Mas. Toma, receba. Ela passava e eu achava que não ia passar, galera. Nem arrisquei, tá ligado, mano? Efeito errado. Teu cu, Gabriel. Você nem sabe o que é efeito, mano. Você tá aprendendo hoje. Efeito errado aí. Aí, Bruno, fala pra ele, mano. Fala pra ele aí, Bruno. Efeito errado aí, mano. GR Word. Fala pra ele aí, Bruno. Ei, galera, aqui é 12 anos jogando aqui, meu filho. Eu sinto que a bola vai bater, meu parceiro. Seis é uma figura, mano. Senhoras e senhores. Efeito errado, tem mais essa ainda, né, mano? Nossa, se eu pegar essa bolinha aqui, mano. Ah, essa aqui vai lá perto da 2, mas tem que jogar forte aqui, mano. Já tirei a bolinha dali, joguei que nem leão, John. Efeito errado é o toba do Bruno.
Não gostei, mano. Bate no bico, filha, pelo menos. Tá bom. Muita força, tropa. Vamos lá, mano. Meteu o Ronaldinho nele aqui, ó. Ó. Preste muita atenção, mano, ó. Ó, vai pegar na borda e vai matar, mano, ó. Ó. Nossa. Só se for na borda do cu, né, maestro? Ficou difícil, eu ganhei forte demais, galera. Forte demais, mano. Mas tinha que usar aquela lá, mano. Tinha jeito. Podia ter colocado todo pra frente, né, mano? Talvez aí ela. Eu colocasse pra cá, tropa. Só cair não ia perigoso ficar de pacal também. Eu não quis arriscar, mano. Essa caveira aqui deu sorte hoje, hein, mano. Bom dia, Iranildo. É, ele vai querer mexer na preta aí. Vamos ver, mano. Vai lá. Nossa, 5 dias pra matar uma bola. Jogador fraco, tropa. Meu Deus, mano. Jogador fraco, mano. Demora demais pra jogar. Deve ser brasileiro, mano. No mínimo. Estados Unidos. Esse americano, eu vou te falar, é horrível, mano. Salve, Leopoldino Lopes. Como é que você tá, Leopoldino? Você tá bom, mano? Nossa, galera, tá, a bola tá mirada, mano. Pra que que faz essa frescura toda, velho? Pra jogar uma bola, mano. Quer ver? Agora vai pra outra bola. Quer ver? Mira uma bola, vai pra outra. Não dá pra entender esses caras, tropa. Salve Lozireira. Ah, que porra de nome é esse, meu irmão? Salve, Alexandre Maciel. Como é que você tá, Alexandre? Você tá bom, mano? Que já era, tropa. Cai aqui, ó. Você tá bom, mano? Como é que você tá? Tá tranquilo? Oxe, eu clico na mesa e a propaganda vai. Santiago, salve Santiago. Como é que você tá, mano? Santiago concursada, mano. Galera, o Bruno tá postando Pix pra vocês. Quem quiser ajudar o canal, tá droga. Peguei o Paulo, level 871. 874. Vamos lá, Paulo. Bom, o jogo liso tá fechado, né, tropa? Estrada também tá bom, vamos ver o que, que ele vai arrumar aí, tropa. Ah, mano, não acredito que eu tô fazendo essas cagadas hoje, mano. Caralho, nem mirei pra jogar, tropa. Nem crinei o telefone, mano. Essa partida aqui era minha, velho. Nem crinei o telefone, ó. Mas tá bom.
O bom capeta não passa mais no meio, tropa. Teu cu, Iranildo. O bom disso aqui, galera, capeta não passa mais no meio, tropa. Vamos ver o que que ele vai arrumar aí, minha tropa. Passa pra cá, né, mano? Agora passa. Give us a neighbor, the neighbor, the neighbor. Vai jogar o bombão pra lá pra pegar o posicionamento. Ixi, mano, vai ter que dar uma pancada aí, hein, padrinho. Torcer com a sorte, tropa. Pancada um, mano. Ganhou o jogo ainda, bicho. Esse cara é largo demais, meu irmão. Vai jogar aqui ou aqui, ó. Ganhou na sorte, pai. Fica com o negócio de vez. Ih, coitado. Veja e aprenda. Ó seu leve, mano. Olha seu leve, mano. Pra você falar isso aí pro maestro, mano. Olha teu leve, jogador. Olha o leve do jogador falando pra mim, galera. Veja e aprenda. Pera aí que eu vou te mostrar. Eu vou te mostrar como é que o veja e aprenda, mano. Pera aí. Pera aí, jogador. Olha só o que ele falou, Bruno. Veja e aprenda. Beleza. Olha o leve dessa criança aí, mano. Brasileiro. Pera aí que eu vou te mostrar como é que o veja e aprenda, mano. Pera aí que eu vou te mostrar, jogador. Veja e aprenda aí, jogador. Aí, ó. Leve 840, o Paulo, mano. Aí, Paulo, ó. Você pegou o maestro pra jogar, mano. Você não pegou o boot, não, velho. Quase meio milhão, hein, Bruno? Falta só mais 3M, mano. Hoje vai ser o recorde, hein, galera? Cê é louco, mano. Veja e aprenda aí, Paulo. Só mais essa partidinha aqui pra nós ficar Mac, mano. O jogo não saiu legal, não, viu, família? Vamos tentar buscar, velho. Galera, eu tô com medo de dar branca aqui, galera, mas eu vou arriscar, beleza, família? Se der branca, não dá nada não, mas eu tenho que arriscar o jogo, tropa.
Galera, o que que vocês acham? Mano. Só encosta na dele, só encosta. Será que eu vou conseguir fazer passar aqui, mano? Vamos ver, mano. Ou eu meto uma dupla, né, mano? Eu vou tentar de tudo aqui, tropa. Observe, mano. Nunca dei nada pra ele, tropa. Vou dar um presente pra ele aqui, ó. Nunca dei nada pra esse gringo aqui, mano. Vou dar isso aqui pra ele, ó. Isso é porque eu nunca dei nada pra ele, ó. Receba. Nossa senhora. Ô, Bruno, eu tô jogando demais, Bruno. Na moral, galera. Na moral, tropa. Eu nunca dei nada pra esse gringo. Eu vou dar um presente pra ele, mano. Você é louco, tropa. Meu potencial tá muito grande, tropa. Você é louco, velho. Meu potencial é alto, galera. É alto, tropa. Boa noite, boa noite. Vamos lá, galera. Deixa o likezão insano, tropa. Santiago, mandei no Pix. Santiago mandou um Pix pra nós, mano. Vamos ver. Ô, Santiago, obrigado, mano. Dionata Santiago mandou R$ 10 pra nós. Valeu, Dionata. Deus abençoe, mano. Tamo junto, hein? Obrigado, obrigado pelo carinho, mano. Deus abençoe, tropa. Muito obrigado mesmo, família. Tamo junto, mano. Obrigado. Galera, não sei o que aconteceu aqui, mano. O cara errou e o jogo bugou. Valeu aí, Santiago. Obrigado pelo Pix, mano. Deus abençoe, hein? Tamo junto, velho. Nossa, eu não tô vendo a vermelha. Nossa, ai, galera, eu não vi a vermelha, tropa. Já ia cruzando a bola pra. Aí, bati forte demais, né? Bom, vou tentar matar ela assim, galera, de ré, mano, ó. Ó. De ré também vale, mano, ó. Ó. Ó, não tente fazer isso aqui em casa se você não sabe, mano, ó. Nossa senhora, mano. Ai, matei a porra e foi de branca, mano. Caralho, meu irmão. Hoje eu tô com a sense, hein, mano. Caralho, não via vermelha, velho. De ré, galera. Hoje eu tô com a sense, tropa. Hoje eu tô com a sense pra matar a bola impossível, hein, mano. Caramba, meu passe. Eu não vi, galera. Nicolas Torres. Salve, Nicolas. Hoje eu tô com a sense, hein, tropa. Essa eu perdi de relaxado que eu fui, mano. Era só um pouquinho que eu ia fazer a tabela aqui, ó. Eu joguei muita força, mano. Não sabendo que eu já ia direto pra preta, né, mano? Mas tá ótimo. O importante é que nós tá fazendo sequência em cima de sequência, né? E a continha já tá com 500 B de ficha, tropa. Nossa, pau, o gringo é doido, hein, mano. Esse gringo, hein, mano. Quase que a bola não passa pra ele, mano. Olha isso. Deus me livre, mano. De onde que é essa praga, mano? Quase que ele fica de pacal, mano. Emerson Dias, boa noite, Emerson. Como é que você tá, mano? Você tá bom, Emerson? Ixi, é linha, tropa. Linha pura, velho. Linha, linha, linha mesmo. Ó a força, tropa, ó. Linhoso, tropa, linhoso. Ó. Linhoso, não que nem fazia aqui, ó. Os caras não tá nem aí, mano. Tá de linha,
Mata lá em cima, tropa. Linhoso puro. Vambora. Linha braba, né, mano? Cara, o que nem fazer aqui, quis fazer lá porque já tá com a linha braba, mano. Linhoso do caralho. Se garante só com a linha, mano. O jogo aqui não tá bom não, viu, tropa? O jogo aqui tá pra liso, mas olha só como é que tá a minha bola lá. Mas eu vou sair com a lisa, mano, que eu vou mexer aqui lá, tá ligado? Só que eu vou colocar essa preta pra lá, mano. Essa preta não tá legal aqui não, tropa. Vou colocar essa preta aí, mano, ó. Aqui eu dou um jeito de mexer depois, Samir. Como que eu vou mexer? Assim, ó. Vou pegar essa bola aqui, mano, colocar um pouquinho de efeito pra cá. Não quero nem bater força aqui, mano. Bem devagarzinho, ó. E eu já vou mexendo aquela bola lá, hein, mano. Se não der branca, né, tá tudo bem. Não pegou, hein, mano, não pegou. Beleza. E ela não passa na tabela que ela tá grudada, velho. Mas agora eu vou mexer, o ruim é a porra da branca. Mexi, mas olha só como é que vai ficar lá, mano. Minha nossa senhora. Vou ter que jogar esse bolão pra lá, mano. Nossa senhora, mano. Mexo, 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 a bola vai de branca. Pelo amor de Deus. Tanta branca é essa, velho. Quase 500.000 de fichas subido já. É? Brincadeira. Salve, Irânia. Salve, Lucas. Mas isso aí é de lei, né, galera? Que todos esses caras estão usando linha, né, mano? É o famoso bank shot, né? Nossa, mano. Temos o potencial agora, hein, tropa? Dá pra fechar, mano. Mas olha só. Essa bola, mano, se eu puxar ela pra trás, mano, ela vai dar zica, hein, tropa? Meu Deus, mano. Essa bola não vai ficar legal, mano. A não ser se eu pegar assim, velho, ó. Mas e o pacau lá em cima, né, mano? Aqui se puxar pra baixo vai dar branca, mano. Galera, eu vou riscar aqui, mano, com efeito ao contrário, mano, ó. Ó. Nossa senhora, é hack, mano. Vocês vão chamar o maestro de hack, tropa. Vocês vão falar com o maestro é hack, mano. Na moral, tropa. É hack, tropa? Ou não, mano? O Bruno vai falar que eu sou hack agora, mano. É hack, Bruno? Ai, senhoras e senhores, o posicionamento do homem, mano. 500.000 de ficha subida, hein, tropa? 500.000, mano. Não encerrou a live, não. Vamos continuar. Falta 8 minutos. Tem que ganhar tudo que ele tem direito. Tudo que ele tem direito, ele vai receber, tropa. Melhor do mundo, Lourão. Ó, o Lourão falou que eu sou o melhor do mundo. De que clube é, do Valdeir não tem um B, mano? Vou falar. Ah, galera, na moral, galera, eu vou falar pra vocês agora, eu esqueci de falar. Galera, vocês que estão no clube, galera, do Maestro, galera, vamos ajudar a pontuar, galera, tá? Eu esqueci de falar pra vocês, mano, tá? Deixa eu ver se o Bruno tá lá, mano, eu não sei que clube que ele tá, velho. Galera, vamos ajudar, mano, vamos ajudar a pontuar o clube, tá, tropa? Ó, é esse aqui mesmo, tá, tropa? Maestro, 8 Balpô e YouTube, beleza? Galera, vamos ajudar todo mundo aí, tropa, ó. O Iranildo, o Luiz Ferreira Mito tá lá naquele pique, tá ligado? Se cada um ajudar, galera, dá pra vocês pegar o Nacional, tropa. O ID tá aí, galera, é só entrar, tropa. O Ivan aqui não quis, né, mano? Acho que já sabe que é eu que tô em live, beleza. É, meu padrinho, você pode ter certeza que eu vou estourar, mano. Que aqui não é papa ficha não, padrinho. Aqui não é papa ficha não, moleque.
Ao contrário, aqui é o maestro, filho. Você vai tomar na cabeça, gringo. Galera, jogo liso, tá bom. Só que tem um porém, as listradas também tá bom, minha tropa. Deixa eu ver o que que eu vou arrumar aqui, minha tropa. Se eu pegar essa bola lá, mano, eu vou pegar posicionamento da esquerda pra direita, mano. Eu vou de listrada, mano. Não mexi ali, mano. Não teve êxito. Deixa eu ver o que que eu faço aqui, velho. Nossa, fazer isso aí é loucura, né, maestro? Tem que mexer aquele jogo ali, tropa. Sabia disso aí, mano. Pra que que eu fui jogar assim, né, mano? Sabia que essa bola ia dar nisso aí, mano. Ai, meu Deus do céu. Sabia que ia dar isso, velho. Sempre tem uma porra pra confundir, né, mano? Vamos lá. Já tava sabendo que ia dar isso aí, tropa. Joguei de teimoso, mano. Caralho, podia perder essa. Vai de branca, doidão. Vai de branca ou fica de pacal, vai. Aí você jogou muito. Perdeu, filho. Hã? Tá cansado? Hã? Dorme um pouquinho, tentar pegar o posicionamento lá em cima, galera. Vou tentar, galera, colocar esse bolão mais ou menos aqui assim, tropa, ó. Será que nós consegue, mano? Vamos ver se não dá branca, né, mano? Vamos lá. Ó o maestro, mano, ó. Se não der branca, tá tudo bom, mano, ó. Ó o maestro, onde vai pôr esse bolão, mano, ó. Teu cu, Bruno, olha. Galera, compra o curso, galera. Compra o curso, vocês não vão perder nada, tropa. Compra o curso, família. O Lourão já comprou, o Lorde Pedro já comprou, o Rafa já comprou. Compra o curso, tropa. Compra o curso, vocês não vão perder nada, mano. Compra o curso do maestro, tropa. Em vez de fazer de papa ficha, mano. Na que porra de papa, mano. Aqui é o maestro. Bom, Bruno, tá aí, Bruninho, ó. Papa ficha mais bonito. Deixa eu ver a liga aqui, mano. Deixa eu ver como é que ficou a liga dele. Isso aqui só hoje eu pontuei, galera, porque ele não joga em Berlim, tropa. Olha, isso aqui foi só o maestro, mano. Esquece, esquece. Ele joga na mesa de um M, galera. Um M. Olha quantas fichas ele tem hoje, tropa. Dá uma olhada, tropa. Isso aqui, tá? Eu não vi o clube dele. Vamos ver que posição que ele tá aqui, tropa. Aí, galera, subi 410 M, tropa. Você é louco, tropa. Não, não é aqui não, maestro. Maestro, você tá meio louco, maestro. Sai daí, quem mandou entrar nessa porra aqui, meu irmão? Que eu fui entrar ali naquela bosta, mano?
Ó, ele já tá em terceiro, galera, né? Subir pra ele aí, vai ganhar umas notinhas. A liga dele tá ganha, né, Bruno? Se eu não me engano, a liga dele já não perde mais, né? Ó, galera, essa liga aqui já tá ganha pra ele, né? Galera, essa conta tinha 130M, tropa, tá? Ficou com meio milhão aí. Meio milhão e 39M aí, tropa. Bom, fiz 3 horas de live, né, tropa? Naquele pique do Baby do Biruleibe. 3 horinhas de live. Galera, só agradeço a cada um de vocês que ajudou na live, tá, galera? Muito obrigado pela compreensão de cada um. Deus abençoe, tá, galera? A cada dia. Uma ótima noite a todos vocês. Se Deus quiser, amanhã estaremos de novo com vocês, tá, galera? Muito obrigado. Pera aí, deixa eu só deslogar da conta do menino, que eu tenho que sair da conta dele. Deixei com bastante ficha aí, galera. Dá pra ele jogar à vontade agora, beleza? Tamo junto, família. Um beijo no coração de vocês. Até amanhã, se Deus quiser. Let's go, Camon. Fui.